O canal de Estudante do Áudio, meu nome é Jorge Esteves, produtor musical, estudante de áudio há 37 anos, e a finalidade desse canal é compartilhar a experiência que eu tive e tenho com áudio. E mais uma vez estamos aqui reunidos para que no estudo de hoje desvendar sobre o T-Rex Master Mesh, que faz parte do pacote T-Rex. Que é uma ferramenta que pode ser usada logicamente dentro do sistema t ou em sua forma individual, aí em sua DAO. E a finalidade dessa ferramenta é de analisar a masterização por qualquer engenheiro de áudio e através da análise. Um engenheiro fez uma master, você coloca essa master, ele vai fazer uma análise lá do que o engenheiro lá fez, o outro, e ele vai fazer o que copiar as edições de equilíbrio tonal de vo e volume final. E trazer isso para a sua master num piscar de óleo. Ele vai lá, copia e você, eu quero sim, com bacana essa masterização desse dinheiro, eu vou jogar na minha. E ele faz a cópia e joga ali da parte tonal e de volume final. Em outras palavras, o plugin é um modo inovador que tem o objetivo de analisar as referências escolhidas por você, trazendo a sonoridade e volume final para a sua master e a empresa garante que isso, sem interferir na expressão musical ali. Criada ali dentro, desde a mixagem até a masterização. Assim, para entrarmos logo no tema, eu vou deixar avisado que, para demonstrar na prática o TRX Mesh Mesh, eu vou usar uma DAO, também vou mostrar na forma autônoma, mas a DAO que eu vou usar, não importa o nome, pois todos os processos e procedimentos que eu vou usar nessa DAO vai ter a mesma eficácia, seja a DAW aí que você use no seu PC. Então, o que eu pretendo é que, até o final desse estudo, você tenha o um perfeito controle dessa ferramenta nas suas edições de masterização e possa obter o um máximo de rendimento. De processamento que o T-Rex Master Mesh possa lhe oferecer. Então, a partir desse ponto, se prepare para entrar no mundo do T-Rex Master Max. Mas antes, eu vou pedir a você que se inscreva no canal caso não seja inscrito. Faça parte dessa família, não deixe aí de acionar o sininho para não perder no estudo, caso possa se ferir ou seja membro para me ajudar na manutenção desse canal que tem ajudado a tanta gente. Então vamos ao tema de hoje. Assim eu já estou com esse projeto aberto, com a ferramenta inserida aqui tanto na forma autônoma como aqui dentro da DAO e vocês notem que ele fica no último dentro da autônoma na cadeia de processamento. Você pode jogar aqui os outros que você queira, né? Vem aqui jogando, vai fazendo a sua master comum e no final você joga ele e copia a referência que eu vou mostrar como você faz isso. Então, para utilizar, é lógico que você vai ter que pegar uma música. Você vai selecionar aqui na forma autônoma, e tanto lá também na forma que já, já vai estar aqui, e vai vir até aqui apertar aqui para o que? Você possa trazer né, a música de referência. Eu vou tirar aqui e vamos para dar, que é o mesmo processo. Ó, você vai lá dentro do seu computador e vai trazer a música que você queira. Então eu vou pegar uma música aqui, eu vou procurar aqui dentro do meu computador. Tem uma música aqui qualquer, vou pegar essa música e ver que automaticamente ela já veio para cá. A mesma forma você vai usar na forma tônica. Vai apertar aqui e vai trazer. Não tem diferença alguma essa forma de trazer a música para cá de referência. Então a música já está aqui, aqui tem esses três tracinhos que você pode puxar para aumentar o tamanho. Eu vou puxar para aumentar o tamanho da visualização aqui da ferramenta. Então o primeiro passo eu já fiz, já botei uma referência aqui. Você pode também abrir lá do seu navegador e jogar diretamente, arrastar e jogar aqui dentro também funciona assim se você quiser. E você pode utilizar até três referências ao mesmo tempo. Tu vem arrastando três músicas, que fica aqui, ó, uma, duas e três. Caso você, ah, eu não quero, você aperta o X. E automaticamente apaga. Eu vou trazer de novo a referência. Vou trazer, vou mandar abrir e está aqui. Beleza? Então, você pode ir pulando entre as que estão aqui três, para decidir qual que é melhor para você. E o X, você exclui. E note que ao trazer a música para cá, esse botão está piscando. O que, é que ele está dizendo? Ele está pedindo para fazer análise da música. Você pode fazer dela completa, como também pode puxar aqui ó, e fazer apenas de uma pequena parte. Você decide, não, eu não quero fazer dela toda, vai demorar muito, eu quero fazer só de um pequeno trecho. Você decide se por completa ou pequeno trecho. Então você decide, eu vou decidir que só quero de um pequeno trecho, eu vou até diminuir aqui, porque o tempo aqui é curto, não vai demorar muito. Nesse ponto, já está aqui pedindo para ler, o que, é que eu vou fazer? Selecionar esse botão né, para analisar a faixa. Então agora você vai selecionar aqui para que ele possa fazer análise. Selecionei. Então como era pequeno ele já fez aqui a análise e note que o mesmo vai acontecer também lá na forma autônoma, é a mesma coisa. E o outro botão está agora piscando, que é o LED Songs. Então aqui ele começa a pedir que você toque a música. No caso aqui está errado, que era para ser uma master, mas vamos fingir, né? como aqui está no final, que isso aqui já é uma master, tá? a música já está lá pronta. Então eu vou tocar a música. Ó. apertar pronto ele já fez uma leitura aqui da parte principal da referência e da minha vê que está diferente um pouco então o que, que acontece agora agora que já apareceu a curva aí das duas situações tanto de referência como da sua master agora é hora de combinar a sua faixa à referência para isso basta pressionar esse botão mestre ele vai fazer isso na hora então eu vou apertar e veja o que acontece Olha lá ele pegou e já regulou tudo que ele viu daquela música lá de referência para essa música. Então ele fez isso automaticamente para ter um resultado tanto da equalização como do volume final para a minha master. Ele trouxe daquela para essa, beleza? Mas a partir desse ponto, você pode achar que não ficou legal. Você bota aqui para tocar, Eu vou botar aqui para tocar agora. Ó. Agora, sem. Vou aqui bypassar a ferramenta. Com. Mas você olha assim e fala, cara, ficou quase aquilo que eu gostaria que ficasse. Então, aqui é permitido que você faça a sua configuração ao seu gosto. Por isso que ele tem aqui, que você pode criar oito filtros de frequência clicando em cima. Olha lá, criei um. Ah, não, eu acho que eu vou aumentar mais os graves. E você vem, aumenta mais os grave. E eu vou explicar agora essa parte funcional daqui, ó. Então, eu criei aqui um filtro aqui, ó. Pá, criei o primeiro aqui. Então, aqui você pode criar, como eu disse, até oito filtros resultantes. Basta você clicar onde você quiser aqui, ó. E vai criando seus filtros. E ele é editável, você pode mexer aqui na frequência, aqui embaixo, ó que na frequência você pode chegar e editar, falar, ah, eu quero que que aquela parte ali fique na parte dos 500, ó. Você chega, apaga e bota 500, aperta Enter. E já, agora lá, acertei essa parte aqui para 500. O ganho, se eu quero aumentar ou diminuir o ganho por aqui, ou arrastando ele aqui, ó, arrasta também. E o que, se eu quero um que mais aberto ou um que mais fechado, eu chego e aumento, ó, com o botão do mouse clique em cima, apago e boto o que eu quero aqui, 10. Aperto enter, olha lá. Diminuir mais o que você bota a gosto. Vamos dar prosseguimento, beleza? Então, para terminar, vamos entender essa parte aqui de baixo. Nós temos aqui a parte de corte, né, que é essa parte que são ressonâncias que não serve para nada, você pode aumentar ou diminuir essa parte aqui, ó, também arrastando aqui dentro, tá vendo? Você pode diminuir ou aumentar vou deixar lá nos 20 mesmo. Lá no final, a mesma coisa, você pode fazer aqui ó, os cortes ó, que você deseja, beleza? Essa parte final aqui. Aqui nós temos o LF Limite que você pode. Um limite para que não entre, nele né? Ele corte dessa análise e masterização. Então você pega aqui e fala que não, a partir desse ponto não entre. de lá no final você clica aqui a mesma coisa, você arrasta com o mouse e define um ponto. Vou botar a partir dos 16, fique fora, né? Não masterize. E aqui a partir dos 30. Vamos tentar aproximar aqui aos 30, ou eu vou clicar aqui, ou apago, puxo aqui e apago e boto 30, ou arrasto ali com o mouse como eu fiz. Tá 30, beleza, certo? Aqui você eu fiz algumas modificações, né? Podia fazer até 8, mexendo no ganho e tal, mas às vezes você não quer perder muito tempo. Então, você tem esse botão aqui espectral Max, que ele diz o seguinte, ele fez aquela que eu até já mexi, né? Fez aquela e agora eu quero fazer um refinado a, usando a análise do próprio programa, você vê que eu vou mexendo, ele vai aumentando e vai diminuindo, tá vendo? Então eu vou aqui tocar e vou mexer para que eu possa chegar a um resultado satisfatório. Eu posso fazer, lembrando, um a um aqui o nó e posso também usar essa fórmula mais rápida, né? Olhe bem. Beleza? Então você vai regulando toda essa junção aqui de configuração de uma vez só. E aqui é o limite final, que ele também não dá o aumento final, né? o loadness final da música. Você fala, não ficou muito alto, eu quero abaixar. Então você chega aqui ó. 100. Com Então é assim. Aqui em cima nós temos uns presets também. Caso você queira usar como presets, você vai clicar aqui e tem algumas modalidades de ritmo, como dance, aqui é eletrônica. E tu vai descendo, vai ter para rock, pop. E ele vai, quando você clica aqui, ele te traz aquela. Entendeu? E você pode salvar as tuas próprias também aqui dentro. Você chega aqui e salva. Beleza? Então aqui agora já não é mais aquela que eu fiz da referência. Que é quando você não quer usar referência, você pode usar alguns presets prontos que já vem de referências de masterização de grandes engenheiros. Então você escolhe uma aqui e coloca. Vamos ver aqui como é que ficou essa. Vamos tocar. Então é assim que funciona essa parte. Beleza? Aqui você fazer e desfazer, caso você mexa aqui né, em algum nó. Fazer e desfazer, aqui você pode gravar até quatro tipos de mostragem de referência, igual aqui, ó. botei esse, botei o A. Então agora eu né, chego aqui e falo, salva esse no A, salvou. Então já que salvou, agora eu vou passar para o B. No B eu vou pegar agora outro e vou botar aqui esse, porque é uma outra, e salvo agora esse aqui no B. Então agora eu tenho A e tenho o B, Vê? E Até quatro, você pode fazer isso para fazer teste também de referência própria entre quatro, entre quatro tipos de junção diferente de configurações de masterização. Beleza? Então acho que não há mais nada o que falar. Eu solicito você que deixe seu like caso esse estudo acrescentou algo ao seu conhecimento, meu irmão. Isso me ajuda muito. Creio que o bato do tema já foi tratado. Só me resta agradecer a você pela presença. Eu vou estar esperando você aqui para o nosso próximo estudo. Que não deu. um forte abraço.